O médico do Brasil sem alergia disse que seria mais seguro eu fazer a vacina para abelha usando o Xolair. Realmente é necessário? Olha, isso está se tornando uma tendência mundial. Eu até sei quem foi o médico que fez isso, que é um médico muito estudioso, que frequenta vários congressos, né, e tudo mais. É o seguinte, o Xolair é um anticorpo monoclonal anti-IgE e está havendo uma tendência mundial como medida protetiva, uma medida, por assim dizer, de prevenção de reação anafilática durante o processo de indução da imunoterapia, principalmente imunoterapias assim mais sensíveis como pólen, como hemenópteros, abelha, vespa, marimbondo, né? Principalmente as dessensibilizações a medicamentos, pacientes que fazem necessitam de se dessensibilizar contra antibióticos, quimioterápicos, contra o próprio ácido acetilsalicílico, aquele paciente que precisa fazer uma antiagregação dupla, né, com clopidogrel e ácido acetilsalicílico pós colocação de estente, ou aquele paciente que tem uma angina crônica, instável e que precisa então manter o uso dessa antiagregação plaquetária, né, dupla também. Ou seja, está havendo uma tendência da utilização desse tipo de remédio, do anticorpo monoclonal, o Xolair, o omalizumab, tá, como uma medida preventiva de diminuição do risco de reações anafiláticas ou de, pelo menos, minimizar o efeito de reação anafilática durante o processo de indução da dessensibilização, ou seja o que for, né? Seja medicamentos ou a insetos ou seja lá o que for. E até alimentos também, por exemplo, dessensibilização ao leite. É o paciente que tem precisa fazer dessensibilização ao leite porque todas as vezes ele entra em contato com muita facilidade, a atividade laboral dele é uma atividade que precisa entrar em contato com alimentos e pode acabar entrando em contato ao leite, ao ovo, ao trigo, ao camarão, seja lá o que for. Então, no processo de indução da dessensibilização, o paciente então faria esse anticorpo monoclonal. Agora, isso não é ainda, não existe um consenso, por assim dizer, que se deve ou não fazer, não existe nenhum protocolo e nada que nos autorize. É uma tendência mundial de médicos que estão fazendo isso de maneira off-label, ou seja, sem, por assim dizer, sem estudos científicos ainda bastante robustos e consensos mundiais por sociedades médicas, então eles fazem e têm tido algum tipo de resultado, tá bom? Então, só a título de conhecimento geral, em nenhum momento eu estou indicando isso. Eu só estou dizendo que há pessoas que fazem isso no mundo e que parece ser bastante promissor no futuro, tá bom? Um abraço a todos. Por enquanto, o que vai realmente retirar o paciente da crise de reação anafilática durante um processo de indução à dessensibilização ainda é a adrenalina, aquilo que é amplamente aceito, fora os outros medicamentos acessórios, mas aquilo que realmente tem comprovação científica é adrenalina, adrenalina, adrenalina. Tá bom? Um abraço, obrigado!